Salve, salve, bengados e bengadores, beleza? Vamos dar o play não só no vídeo, como o conteúdo automotivo, o conteúdo com o Ford Ka 1.0, 3 cilindros. Hoje o teste é de consumo, vamos ver como esse carro aí vai se comportar dentro da cidade. Não vou mentir, vocês viram o vídeo tirando ele 0 km. Qual tá sendo a segunda vez que eu vou dirigir esse carro? Exatamente agora. Então vai ser muito legal fazer esse vídeo, porque daqui a um tempo a gente vai fazer novamente para ver se eu melhoro a minha tocada. Mas eu quero tentar hoje extrair um máximo de consumo desse carro. Eu ia falar quase que eu falei o máximo de potência. Não, hoje o negócio é consumo. E a gente vai testar no consumo urbano, para você que quer comprar o Ford Ka e colocar ele dentro da cidade, seja pro Uber, seja pra correria do dia a dia. Então hoje vamos falar sobre isso. Qual combustível que a gente vai utilizar? Gasolina DT Clean, sempre ela. A gente não abre mão da gasolina DT Clean. Ele no momento já está com gasolina, mas está na reserva, então a gente vai encher o tanque desse carro. Não sei quantos km eu vou rodar hoje. O que, que eu vou fazer? Eu vou fazer muita correria do dia a dia. Eu preciso enviar difusor, preciso levar um fone para arrumar, preciso pegar a Maria para levar para a escola, tamo com o Plínio e o Luca no carro. Então hoje a gente vai fazer um conteúdo muito legal de consumo desse carro. Eu já tava aqui dando uma fuçada, porque como eu falei, vai ser a segunda vez que eu vou dirigir o bonitão aqui, ó. Aí, ó. Aqui funciona assim, né? Eu descobri agora também. Aí, ó. É aqui que você zera. Eu zerei já tudo, deixei tudo zeradinho pra gente medir a KM, tudo. Essa aqui é a autonomia, ó, tá quase na reserva. E aí tá falando que andaria 100 km. Tá vendo a KM do carro? 348 km. Tem que respeitar o Ford Ka 000, ó. Top, hein, mano. Essa mídia aqui é bem top, cara. Avisa tudo, tudo bonitinho. A gente vai fazer uma avaliação completa desse carro. Mas nossa, o interior do Ford Ka muito bonitinho, cara. Show de bola. Vamos lá então. Vamos colocar a gasolina DT Clean e começar a nossa correria do dia a dia. Aí, rapaziada, dando aquela abastecida no Ford Ka. Como eu falei, gasolina DT Clean. A gente sempre coloca essa gasolina. Olha o preço dela, R$4,69. Vale muito a pena, cara. Gasolina de muita qualidade. Carro zero quilômetro merece, né? Isso aqui é aquela que fala que limpa o motor. No caso aqui, mas tem muita necessidade, já tá 0 km o carro, mas a longo prazo é bom, né? Combustível de qualidade, ajuda demais na autonomia, é a gasolina que a gente rodou mais de 1000 km com o Smurf, e agora no Ford Ka. Aí, ó, finalizou, abasteceu, 37 litros, eu achei que tinha 40, 45 litros, mas não, me enganei. Aí, ó, tanque, 51 litros que é o Ka. 51 litros cabe, igualzinho o upzinho. Abastecemos o Ford Ka, entrou 37 litros, olha lá, tanque cheio. Vamos ligar o bichinho e eu vou zerar novamente, porque eu tava testando aqui as marchas, né, do carro, pra gente ter uma noção. Inclusive vai ser tema para outro vídeo isso aqui. Vamos lá, vamos zerar aqui o quilômetro por litro. Zerou. Mozão pesquisou aqui pra mim, falou que essa parada aqui é a média de velocidade. Então já sabemos, esse aqui vai ser a média de velocidade do nosso percurso inteiro. Vamos zerar a KM. Aí, ó. Tá falando que vai rodar 522 km. Vamos ver. Vou colocar a prova. E a criança chora. A criança chora. E é um ponto importante, né, dona Sati? Como que é o espaço interno do Ford Ka? Muito bom. É grande pra caramba. Top, né? Uhum. Aí, ó. Nenenzinho. Ei, beleza. Chora, filho. Chora que faz bem pro pulmão. Então vamos pro nosso trajeto aí. Agora é comigo. Agora vamos que vamos. Primeiro trajeto aqui, a gente já vai pegar um pouquinho de pista, porque como eu falei, a gente tem bastante coisa pra fazer hoje. E uma delas é pegar minha filha na casa da minha sogra. Minha sogra mora numa quebrada muito louca que tem que pegar a pista uma hora, mas também chega no trajeto de cidade. Ó, vocês viram que apagou ali. Ele, igual o Up, ele tem um indicador de marchas. O que, que eu penso sobre indicador de marchas? Eu acho que é legal tudo, mas assim, não é um negócio 100% preciso.
Até porque o indicador da marcha, ele não tá vendo o percurso que você tá pegando, ele não tá vendo o trajeto que você tá pegando. Às vezes ele tá falando assim, pra você trocar a marcha, colocar uma marcha pra cima, terceira pra quarta, mas logo na sua frente tem uma subidona, por que que você vai entrar na subida de quarta? Então você vai só perder tempo, vai colocar a quarta no meio da subida, vai reduzir pra terceira, vai perder consumo. E vambora, eu não quero ver por hora o consumo que tá fazendo, quero ir na minha tocada, daqui uns 10 km eu vou mostrando aqui pra vocês. Aí, já rodamos 1.5. Vambora hoje fazer a correria no Ford Ka e ver como que ele vai se comportar em relação ao consumo. Vale frisar, como a gente sempre fala, a maioria do tempo o ar vai estar ligado. A gente nunca abre mão de deixar o ar ligado. Quebra um pouco na autonomia? Quebra. Mas a gente tem que passar o conteúdo real, né? Porque a maioria do pessoal usa o ar ligado, quem tem o ar... Dificilmente você vai achar alguém aí que não usa muito ar. Então vamos embora. Deixa eu dar uma ajeitada nesse volante aí que tá muito alto, hein? Esse é um ponto importante também. Tem regulagem do volante aqui do Ford Ka. Aê, mano. Agora sim, tava parecendo muito tiozão pra cima. É uma paradinha que tem aqui embaixo, que é óbvio que no meio do vídeo não vai achar de ver. Aí, ó. Aí, ó. Você pra baixo, pra cima. E aí você coloca onde você quer, prende de volta. Vambora. Chegamos aos 10 km rodado, daqui a pouco já vai chegar no trecho de cidade. Vai dar mais ou menos 11 km dentro da pista aqui. Vamos ver quanto que tá fazendo. Deixa eu fingir que eu vou me espantar porque eu já dei uma espiada. Tá aí, ó, 19.6, 19.5, agora vai pegar a subidinha, vai cair. Mas isso aqui já é um ponto muito importante, porque no vídeo, quando eu lancei, que meu pai falou assim, não, eu vou fazer 20 km/l. Chegou muito comentário, ah, iludido, eu tenho um Ka, faço 8, 7. Então se você tem um Ka e você faz 8, 7, você já caiu no canal certo. Vem com a gente que a gente vai ensinar muita economia com esse carro aqui. Às vezes você tá fazendo 8, 7 porque você tá pisando demais, aí não tem jeito. A gente não mente, na velocidade padrão, que é a velocidade da pista, meu, dá pra fazer uma média legal. Agora chegamos no trecho que eu falei de cidade. A partir de agora só cidade. Esse consumo vai cair, obviamente, por conta disso aqui, como vocês estão vendo. Para, coloca a marcha, vai. Vamos lá. E eu tava vendo aqui a relação de marcha, conforme eu falei que eu tive que zerar a média. É bem parecido com o do Up MPI. Então já dá um feedback legal pra mim. Já sei como tocar. Porque assim como o Audi Q5 que a gente postou, tanto Ford Ka, tanto Up, tanto qual carro que você tenha, se você quer fazer economia, mantenha-se sempre com o RPM mais baixo possível. E a relação de marcha ajuda nisso. Quanto maior a relação de marcha, maior a economia. O Upzinho TSI tem uma relação absurda, conforme já falado também aqui no canal, que é um dos pontos do carro ser econômico. Aí, ó, 19 km/l. Sensacional, mano, sensacional. A gente vai pegar esse carro aqui para rodar até o talo, né? Colocar ele no limite, igual foi para Brasília, ver quanto que vai dar. Não sei se chega a dar mais de 1000 km com tanque, mas pode ser que dê sim, viu? Se tá fazendo essa média agora, imagine seguir na pista aqui sempre reto. Vambora. Aí, ó, chegamos na casa da sogra. E aí desliga o carro, porque senão afeta no consumo, né? Aí dá aquela quebrada. E aí? O que você tá achando desse carro novo? Você tá gravando de verdade? Tô gravando de verdade pro Benga TV. Fala, salve, salve. Salve, salve, Bengadas e Bengadores. Beleza? A gente vai gravar mais um vídeo de conversas de carros. Então vamos lá. Vamos lá então. Aí, rapaziada, agora com a tropa inteira. Como eu falei, quando a Sati tava pegando ela, eu desligo o carro. Porque, meu, não dá, né? Senão esse consumo aqui no 18.8 já não estaria 18.8. Já estaria bem menos. Porque ele com o carro ligado, obviamente que fica consumindo. Então vamos lá. Vamos seguir no trecho urbano. Vamos levar a pequena pra almoçar. E vou mostrando o trajeto pra vocês. Conforme o mozão descobriu aí, aquele AVG vai ser muito bom, porque a gente vai saber a média de velocidade que foi no percurso inteiro. E eu saber a relação de marcha do carro é essencial.
Por exemplo, estamos aqui de quarta marcha e o carro está empurrando. Só que eu já estou sentindo que o carro está empurrando legal. Então, que marcha que eu tenho que colocar? A quinta marcha. Vamos colocar a quinta marcha para continuar empurrando e continuar fazendo economia. Por que que você vai colocar a quinta marcha se de quarta já estava bom? Porque a gente cai mais ainda o RPM. O RPM aqui é o contrário da velocidade. Você gosta do ponteiro da velocidade sempre no talo, sempre acelerando. Aqui para fazer economia é o contrário. Você precisa esse RPM sempre caído. Ah, então eu vou andar sempre de quinta marcha. Também não é assim. Se você colocar a quinta marcha numa velocidade que o carro não tá empurrando, aí você tá gastando mais do que colocar uma quarta ou uma terceira. Então são situações que você vai ter que se adaptar. Estamos aqui numa avenida de Campinas. Qual que é o nome daqui, mozinho? Leaks da Cunha. Eu achei que era o Alberto Sarmento. Leaks da Cunha. Estamos na Leaks da Cunha. Aqui é uma retona. Então, mano, pode ter certeza que de quinta empurra. Como que eu sei que de quinta empurra? Por causa da relação de marcha. Eu não falei que eu tava testando? E é bem parecido com o do MPI? O MPI, a partir de 50 por hora numa reta dentro da cidade, pode pôr a quinta e vai embora. Pode pôr a quinta sem medo. Aí, aprovando pra vocês que é consumo urbano, semáforo. Aí aqui não tem o que fazer, né? Aqui o carro vai ficar ligado. Se a gente tivesse carro de Q5, nesse exato momento a Audi estaria desligada, porque ela tem aquela função de ficar desligando quando para. Aqui a gente não vai ficar desligando o carro, mas aí, ó. Por que que eu desliguei quando fui pegar a pequena? Não tava 16.8, já tá 16.7. Até porque o ar continua ligado. E aí na hora que a gente sair daqui, vou mostrar pra vocês como que sai pra tentar manter a economia sempre baixa, sempre alta, né? E o consumo sempre o mais baixo possível. Bom, ó, estamos saindo. Primeira, já joga a segunda. Agora eu gosto de pegar da segunda já baseado no MPI, já joga a quarta. Não mudou nada, ó, o carro continua empurrando. Aí aqui, já sei que vai parar ali, então não vou jogar a quinta. Mas se continuasse, eu já jogaria a quinta marcha para continuar. Dá uma reduzida para terceira. E detalhe, nessa aqui, ó, como que tá o pé. Nessa, sempre com o pé fora do acelerador, porque tira o pé do acelerador, o consumo fica zero. Fica só no consumo do ar-condicionado, o ar, só o ar consumindo. E não preciso nem dizer que toda vez que você tá querendo fazer economia, pezinho de bailarina, acelerando sempre tranquilinho, igual minha filha me ensinou, pezinho de bailarina, né não, Maria? Vambora. Aqui já coloquei a quinta marcha, estamos a 50 por hora e o carro empurrando. Estamos numa descida, solta o pé. Tudo isso aí é tática que você precisa ver aí do outro lado para pegar e conseguir fazer uma economia legal. Mostra o consumo, amor. 16.6 dentro da cidade. Outro semáforo. Não tem importância. É normal, consumo urbano, vai dar aquela quebrada. Mas para mostrar para vocês que o carro é econômico dentro da cidade. Imagina esse carro aqui se a gente pegasse e continuasse naquele trecho de pista. Olha, olha o casinho sensacional. Esse K é, eu acho que é a versão especial de comemoração do K. Cara, sensacional. Só que, mano, o preço desse carro é absurdo. R$65 mil, não dá, mano. Acho que era até mais, acho que era coisa de 75 mil, não dá. Ó, dessa vez eu saí da terceira e já joguei a quinta. Eu gosto de pular a marcha no MPI e no Ford Ka. No UpTSI eu pulo marcha? Não, porque as marchas são longas demais. Às vezes se eu pular a marcha no UpTSI, vai acontecer aquilo que eu falei, vai ficar gastando errado. Então esse aqui que tem uma relação um pouco mais curta que do UpTSI, eu gosto de dar essa pulada de marcha. Você economiza. Saí da quinta, joguei a terceira. Como eu sei, conheço o trecho aqui, já sei que é descida, já voltei pra quinta de novo. Isso aqui é tudo tática de Uber, velho. Ensinando pra vocês aí como pra você deixar o carro bem econômico dentro da cidade. E o consumo continua em 16.6. Vambora. Estamos chegando no nosso primeiro destino, que é dar comida pra pequena. Falei pra pequena assim, vamos no McDonald's? Ela falou assim, não, quero arroz feijão. Só que zicou, tá fechado, vamos ter que ir em outro lugar. Então, vamos lá, eu ia mostrar a média de velocidade. Já vi aí, 49. Vamos para outro lugar então almoçar. E aí eu já mostro o consumo. Aí, chegamos agora no nosso destino. Já rodamos 23.6. A autonomia, né, ela já até aumentou desde quando a gente saiu.
mesmo rodando com o carro, consumo de 15.3. Vamos parar o carro agora. Depois seguimos. Pausa pro almoço, né? Você prefere isso aí ou McDonald's? Esse aí? Coisa fofa. Nossa. Todo mundo almoçado. Vamos continuar o nosso trajeto aí. Agora a gente vai levar a pequena para a escola. Obviamente, mais trecho urbano. Vamos lá. 15.2. A gente já rodou quase 24 km. Pelas minhas contas, vai dar quase um 80 até a gente finalizar tudo. Olha, olha. Se não anda com o carro, o neném chora. Se anda, ele para. O moleque é rachador desde pequeno. Chegamos no nosso primeiro trajeto na escola. Falou, parça. Falou. É nóis. É nóis. Vou trabalhar agora, tá? Te amo. 15.2 no momento. Vamos desligar o carro, né? Pra não dar aquela quebrada. Nosso local, vocês viram aí no time-lapse que o trajeto nosso aí é realmente 100% urbano. Fui mostrando o consumo conforme a gente ia andando, finalizou 15.4, agora deu 15.3, tá mantendo a média aí de 15,5 mais ou menos do Ford Ka dentro da cidade. Deixa eu levar meu fone aqui para arrumar, depois a gente segue para enviar difusor. Estamos saindo agora aqui da assistência técnica. Esse percurso inteiro aí a gente acumulou quase 35 km rodado. Vamos ver a média de velocidade. Com uma média de velocidade de 36. Por que que tá 36? Eu realmente tô andando nessa velocidade? Não, mas quando você pega, por exemplo, no semáforo, conforme vocês viram aí, você tá na velocidade, obviamente, zero, parado. E aí essa velocidade parada agrega na média total. Então por isso que fica com uma média baixa quando você fica dentro da cidade. Nesse exato momento a gente está na Avenida Brasil, no sentido em que a gente está subindo ela, o carro fazendo 14.7 para chegar logo no correio ali na frente para enviar o difusor. O consumo deu uma caída boa aqui, mas por conta disso aí, ainda mais que a gente pegou praticamente quase todos os farol fechado. E aí não tem o que fazer, o consumo urbano é isso aí, faz parte do vídeo. E seguimos, vamos ver como que vai finalizar quando a gente terminar todas as correrias que a gente tem que fazer. Aí, finalmente chegamos. Vai lá enviar o difusor? Vou. Vai lá. Já volto. Vai lá, já volto então. Pronto, filho, pronto. Você só vai ter carro turbo. Calma. Tava chorando aqui. Pra você que vai ser pai, amigo, se prepara, hein? Se prepara que o bagulho é louco. Ainda mais você pretende ter dois, três filhos. É correria, mano. Tamo aqui enviando difusor com meu molecão. Meu maior orgulho, mano. Moleque é monstro. Ele tava chorando porque ele achou que ia andar de carro manco. Falei, calma, filho, calma. Papai só vai dar carro turbo pra você. 200 cavalos pra cima. Não? 200 não? Calma. 300 cavalos. Pronto, pronto. Aí, acalmou, acalmou. A gente finalizou os compromissos por hoje. Enviou o difusor. Fez tudo que tinha que fazer. Falta fazer algumas coisinhas. Vamos terminar tudo e a gente encerra o vídeo já com a nossa média final. No momento 14.9, quase 15 km por litro. Bom, finalizamos então aí o trajeto. Tava
15.4, de novo caiu para 15.3. Essa dá seta, né? Aí, ó, a média de velocidade 36, já expliquei o porquê baixo. Rodamos 53 km e 400 metros. Autonomia 569. Se você voltar no início do vídeo, tava dando 540 e pouco. Pô, rodamos e aí tá aumentando a autonomia? Sim, porque provavelmente meu pai e minha mãe tava numa tocadinha mais errada. E aí ele pegou de base do quem tava tocando antes. Conforme você vai tocando, vai aumentando, ele vai se adaptando. E média final é isso aí. Foi show de bola, valeu muito a pena. Comentar lá fora mostrando o carro. Bom, então agora sim, mostrando o carrinho aqui, show de bola, ainda sem placa. Esse carro aqui já vai entrar com a placa nova, vai ser tema de vídeo, a gente vai falar, vamos mostrar emplacando esse carro. Vai ter muito vídeo do Ford Ka, galera. O pessoal tá gostando desse tipo de conteúdo, tá gostando que tá mudando um pouco, saindo só do upzinho, né? Tem bastante vídeo de up, vai continuar tendo vídeo de up, mas agora o Ford Ka agregando também. 15.3 dentro da cidade com a nossa tocada, num percurso por 53 km, vocês viram aí, dentro realmente da cidade, pegando subida, pegando descida, pegando semáforo, pegando todo aquele trecho urbano chatinho, aquele trecho que incomoda, aquele trecho que às vezes quebra no consumo, mas é a real. Teve um momento que tava fazendo 14.7, acho que foi o pior momento, foi 14.7 naquela subida da Avenida Brasil, mas é normal. Ford Ka aí se comportando muito bem. Quando eu peguei esse carro, fiz um videão que já tá bombando, mais de 50 mil views aí em dias. E já começa a entrar em outro público, uma galera que não está acostumada com o Benga TV. Até um pessoal que tem Ford Ka falando que faz 6, 7, 8, conforme eu comentei aqui no vídeo. Eu confesso que quando eu li esses comentários, eu dei uma balada. Eu falei, caramba, será que indiquei um carro pro meu pai ruim? Será que indiquei um carro gastão, cara? Porque assim, eu já via muito comentário que esse carro é econômico. E aí eu falei assim, não, não vou deixar afetar por esses comentários e eu vou colocar na prática. Colocamos na prática e o resultado tá aí. Não é nem de perto o resultado que eu quero, tem como deixar mais econômico esse carro, mas já é um resultado bom. Por quê? Porque esse carro, vocês viram lá, 400 km agora, a gente pegou com 350, rodou mais um pouquinho, tem 400 km. Vamos deixar agora dar uma maciada. Eu já queria fazer esse vídeo de consumo já para mostrar pro pessoal que tava perguntando bastante e se comportou muito bem. Ford Ka. Seja bem-vindo você aí que tá chegando no Benga TV por conta dos vídeos do Ford Ka. Fica ligado que aqui tem vídeo a rodo. E essa corzinha aí do Ford Ka, sensacional, hein, mano? Sensacional, carrinho muito bom. Tamo gostando e vamos passando. A gente vai fazer um vídeo de avaliação sincero para mostrar os pontos positivos e o ponto negativo também desse carro. Fica ligado aqui no Benga TV. Se gostou desse vídeo, já sabe, deixa aquele like. Se tá chegando agora no canal, se inscreva. Aqui é pelo menos 3 vídeos por semana e o conteúdo não para, beleza? Aquele abraço, bengados e bengadores.